Aqui quem fala é a Dede Nascimento e sejam bem-vindos ao nosso canal. Antes de tudo, não se esqueçam de se inscrever, deixa aquele like e ativa o sininho para ficar por dentro de todos os pampantos. E bora aquele giro do babado falar das sub. Celebridades aqui do YouTube, começando com Raia Almeida, que hoje foi o seu chá revelação. E o pai estava lá firme e forte, né? Como ela já falou, mesmo separada. O pai, claro, queria, porque até então ela não foi sozinha, né, gente? E as inscritas só em volta. Ai, casal linda. Nananã. E a Raiz só no funk e com o biquíni cavado lá na chavasca. Do jeito que ela gosta. Aí eu fico passada. Só que ela tá fazendo mistério, né, gente? Só vai soltar no canal porque ela quer o quê? Ibope e mais dólares. Pois é, né? Porque esse povo faz da gravidez uma mina de dinheiro, né, gente? Passada e engomada. E bora falar também de Dani Mendes, que apareceu chorando lá no seu Instagram. Adivinha por quê? Porque comprou a pedra dos seus sonhos, uma pedra para colocar lá na casa dela. Ai, quando imaginei que teria isso na minha casa. Ai, ai, ai. Enfim, entrou o tigrinho, a obra tá voando, né? Tava parada. Foi só o tigrinho entrar na vida do casal que tá indo, não, tá voando, fia. Você é mole, né, fia? Né? Com o dinheiro do tigrinho, né? O dinheiro do povo depositando. Será que quem tá depositando tá realizando seus sonhos também? Diz aí, depositantes. Se vocês estão construindo uma mansão, inclusive com piscina, como da Dani, que ela disse que trocou até a cor do fundo da piscina, que nunca é mais escuro. Aí tu tá montando tua piscina também? Fala pra Dedê aqui quanto tu já ganhou. Deu pra comprar uma casa? Já deu pra fazer viagens internacionais, como muitos fazem, os que divulgam? Diz aí pra mim. Então é isso, gente. Ela pediu ajuda também de xarope, né? Para o seu filho Lourenço, que está muito resfriadinho. Ela também estava resmungando que não dormiu à noite. Ela tá falando se ela dormiu 2 horas na noite, foi muito. Ai, que dó. Aí ela disse que não conseguiu médico, não. Marcar médico essa semana, não. Mas a filha dela tem médico semana que vem. E vai tentar encaixar o Lourenço, né? Para ele ser consultado. Passar um medicamento correto, né, gente? Porque esse negócio de ficar pedindo indicação, né? Às vezes não é tão bom, né, gente? Passada. Então é isso sobre Dani Mendes. As crianças não estão muito bem, né? Principalmente o Lourenço. A neném hoje que tá começando a ficar resfriadinha, coisa assim que ela falou. E ela tava chorando lá porque está realizando seu sonho, sua piscina, sua pedra. E você, depositante, tá também realizando? Papato. E bora falar também da Oxemaster, que mais cedo apareceu em Brasília, né? Ela mostrou lá no seu Instagram. Agora está na Bahia. Diz ela, depois de 2 dias, chegou na Bahia. Será que é seu destino final? E para onde? E o que essa menina foi fazer na Bahia, gente? Para casa de quem? Será que foi para casa de alguém? Né? Pegar um biscoito? Passada engomada. E vamos finalizar com Eline Pereira. Muita gente não conhece, mas tem gente que conhece. Já soltei vídeo dela aqui no canal na época da separação, que ela tinha até uma medida protetiva contra o seu marido. E logo em seguida ela engatou um novo romance. Sim, gente. Ela arranjou um boy, né? Que diz ela que era amigo e tudo mais, né? Aí separaram. Pois é, não tinha dado certo. Aí voltou de novo. Aí ia morar, né, num lugar onde ele tinha uma casinha, que ia fazer um apartamento, ia dividir para ficar igual apartamento, tava toda feliz da vida, queria morar com seu boy magia, mas agora ela veio dizer que não deu certo de novo, gente. Excluiu todas as fotos, vídeos, agora não quer contato, porque aconteceu um babado forte, que ela disse assim, gente, primeiro sinal de desrespeito ou agré, né, ela não disse que ele foi nos finalmente, mas qualquer resquício de falta de respeito ou coisa assim, caiam fora. Caiam fora. Antes que fique pior, né? Então, o que ela fez? Caiu fora. Uma coisa eu falo: você foi muito precipitada, né? Você é uma mulher bonita, tem seus filhos, não precisa. Eu sei que a carência é complicado. Tem mulher que vê amor, mas é carência, né, gente? Mas dá um tempinho. Quando tiver que ser. Será, né, gente? Passada engomada. Então é isso, tchutchuquinhas. O vídeo foi esse. Espero que tenham gostado. E deixem aqui nos comentários o que vocês acham. E se você for novo nova, continue aqui comigo. Fiquem com Deus. Bye, bye. E até a próxima.